Oi, gente! No vídeo de hoje eu vou compartilhar com vocês os meus produtos de cabelo favoritos do momento. Aqueles que eu mais tenho usado, tudo que de fato eu uso, que eu tenho usado no momento, creme do momento, gelatina, shampoo, condicionador, produtos que acabaram de tanto que eu usei, né? Usei até o fim, produtos que foram aprovados, enfim, reuni tudo aqui e decidi compartilhar com vocês, porque o último vídeo de favorito de cabelo, especificamente, né? Só de cabelo, que eu fiz aqui no canal, já tem quase um ano. Eu falei, gente, como assim? Né? Vamos fazer esse update, vamos compartilhar aí esses produtos do momento. E eu sei que vocês amam esse tipo de vídeo, e eu também amo assistir vídeos assim, né? Que a gente vai trocando dicas. Então, cliquem muito aqui no gostei, se inscrevam no canal para acompanharem os próximos. E vão me contando aqui nos comentários quais os produtos favoritos de vocês, tá? Os produtos que têm dado certo aí no cabelo de vocês. Se tem algum desses que eu vou mencionar aqui e que vocês também gostam, que também são os favoritos de vocês, vão me contando tudo aqui nos comentários. Ah, e aquele negócio que eu sempre peço, me deem também dicas de produtos, tá? Se tem algum produto aí que vocês acham que eu vou gostar e que eu nunca usei, né? Vocês nunca me viram usando, me contem aqui nos comentários, tá? Que eu posso testar e depois contar a experiência pra vocês. Mas vamos lá então, que tem muita coisa. Como eu falei, eu reuni tudo que eu tenho usado no momento. O último vídeo, como eu falei com vocês, que eu gravei assim, já tem quase um ano, foi em março de 2022. Tem uma coisinha ou outra aqui que eu continuo usando desde aquele vídeo, tipo, que ainda tá na minha rotina, mas tem muita coisa diferente também. Então, bora lá. Vou começar por esse creme de pentear aqui, ó. Creme de babosa, da Soul Power. Eu usava ele quando o meu cabelo tava mais comprido, né? Na época que a Soul Power lançou, eu comecei a usar, gostei bastante. E aí, depois que eu cortei, eu dei uma parada de usar ele. Não sei por quê. Eu tinha deixado ele um pouco de escanteio, sabe? E aí, esses dias, na verdade, já tem uma semana, eu decidi usar ele de novo, testar ele, né? Com cabelo curto e tal. E, gente, eu amei. É simplesmente maravilhoso. Pra deixar o cabelo com mais volume, fica perfeito. Mas eu também consegui fazer finalização com definição usando ele. E o cheiro dele é muito, muito, muito gostoso. É um cheiro. Sou péssima pra explicar cheiro. Mas é um cheiro muito bom. Quem já usou vai saber. E os cremes da Soul Power, eles têm um cheiro muito bom. Eles rendem demais. Assim, o custo-benefício dos produtos da Soul Power é surreal. Porque um pote desse aqui, ó, dura a vida inteira. Eles, tipo, rendem, né? Quando você vai aplicando, ele vai, tipo, emulsificando no cabelo. E aqui vem 800 gramas. Então, realmente, vale muito a pena. Então, assim, tem sido um dos meus queridinhos do momento. Tenho usado bastante. Depois, se vocês quiserem, eu posso até trazer uma finalização usando ele, né? Mostrando o resultado dele no meu cabelo. Não sei, talvez seria uma ideia, né? Me contem aí nos comentários se vocês querem. Ele tem babosa, vitamina E, mel vegetal, óleo de abacate, óleo de oliva e manteiga de karité. E eu sinto que, de fato, quando eu uso ele, ao mesmo tempo que tá finalizando, tá tratando o cabelo. Então fica aí a dica pra vocês. Ah, lembrando que eu vou deixar o link de tudo aqui na descrição. Vou deixar tudo aqui embaixo pra vocês. Então, pra quem quiser comprar também, né? Aproveitar. Vou deixar tudo aí na descrição. Um linkadinho certinho pra vocês, tá? O próximo também é um creme de pentear que, assim, não tem como. Gente, eu peço desculpas por estar falando de novo desse produto. Não preciso nem falar nada, né? Vou só mostrar, falar. Vocês já estão enjoadas, né? Desde que eu cortei o cabelo mais curtinho, que eu testei esse creme, ele não saiu mais da minha rotina. É o gel creme da Mavi. Cachos definidos e sem frizz, Max Curl, cabelos cacheados, modelador de cachos, enfim, essa daqui é toda a descrição dele. E, gente, é o meu queridinho. Tipo assim, realmente eu uso sempre. Tem sido esses dois aqui, ó. Os que eu mais tenho usado no meu cabelo atualmente. Mas esse aqui é aquele, tipo, que ainda tá no top 1, sabe? O meu day after com ele é fora do normal. Assim, ele dá muita definição, dá muito brilho. O cabelo fica macio, ele é cheiroso. Ai, é assim, é aquele produto que de fato eu amo. E eu vejo que muitas de vocês compram, né? Depois que eu indico. E também ficam viciadas. Então, sério, testem, me contem. Como eu falei, eu vou deixar o link de tudo aí na descrição pra vocês verem, conhecerem mais. Porque realmente. Nossa, esse aqui é aquele produto que eu tenho que ficar fazendo estoque, sabe? Eu já nem sei quantos potinhos desse eu já usei, de verdade. E aí, seguindo, vamos para shampoo e condicionador. Esses aqui, ó, estão no fim. Realmente usei, tô usando assim até acabar, né? O condicionador já praticamente acabou. E eu falei, nossa, então preciso indicar, porque se eu usei até o fim é sinal de que eu gostei. Que é essa duplinha aqui da Eudora, da linha Siage Nutri Rosé, efeito anti-tesoura. O que que eu gostei nesses produtos? Eles são
muito cheirosos. É tipo assim, você lava o cabelo, fica aquele cheiro, sabe? Tem um cheiro de riqueza, um negócio assim, é um cheiro realmente muito bom. Eu acho o cheiro, tem cheiro de perfume, sabe? Aquele negócio assim, chique. Pois é, é essa duplinha aqui. E realmente, assim, eu sinto que nutre bem o cabelo, deixa o cabelo bem macio, bem brilhoso. Não é liberado, então assim, vocês sabem, né? Eu não sigo as técnicas liberadas. Pra quem gosta de shampoo que não é liberado, essa duplinha aqui é maravilhosa. Dá aquele efeito, assim, o cabelo fica brilhoso, limpa bem, mas ao mesmo tempo não resseca. Eu amei, amei, amei. Vou usar aqui até o fim, né? Esse aqui tem uma quantidade aqui ainda. Esse aqui tá no finzinho. E com certeza vou usar até o final. Então entra na lista aí dos acabados e aprovados. Gostei muito, muito mesmo. E aí, falando de máscara, tem essa daqui também que acabou, ó. Chegou ao fim. Usei ela até o final. Essa máscara da Schwarzkopf. Eu nunca sei como é que fala. Schwarzkopf. Gente, que máscara maravilhosa. Ela é uma máscara reparadora, mas de reconstrução mesmo. E ela tem arginina. E por ser uma máscara de reconstrução, eu pensava que o cabelo ia ficar muito rígido. Mas não fica. O cabelo fica bem maleável, bem macio. Mas a gente sente a reconstrução, né? O cabelo, ele fica de fato mais forte, mais encorpado. Mas não fica rígido. Então, é uma máscara de reconstrução que eu gostei bastante, que usei até o final. E aí, eu deixava ela lá no banho, né? Usava no banho mesmo, rapidinho. E foi maravilhosa. O cheiro dela... Ah, também é muito, muito bom. Nossa, é bom demais, gente. Tinha até esquecido tanto que o cheiro é bom. Nossa, é muito bom. Me empolguei. Mas, enfim. O cheiro também é aquele cheiro da riqueza. Aquele cheiro muito, muito gostoso. Com certeza, usaria novamente, compraria de novo. Maravilhoso. Os próximos que eu vou mostrar agora são mais pra penteados. Aqueles, assim, essenciais pra fazer os meus penteados, pro day after e tudo mais. Essa Seiva Modeling Curls, da Soul Power. Não é de hoje também, né? Vocês sabem, eu sou apaixonada por essa Seiva. Sempre tenho que ter dela aqui. Porque ela é um gelzinho líquido que fica leve, não resseca o cabelo, dá brilho. Você consegue usar na finalização. Confesso que eu não tenho usado ela muito na finalização. Tem muito tempo que eu não uso, inclusive. Mas eu uso mais pra penteado mesmo e fica maravilhoso. É levinha, é hidratante e ao mesmo tempo deixa o cabelo alinhado. Então eu amo usar essa Seiva nos penteados e no day after. Outro produto que também é indispensável pra penteado, essa gelatina, ela tinha acabado. Aí eu comprei outra, né? Pedi na Amazon, que eu fico tudo que acaba eu já vou pedir na Amazon. Inclusive, eu vou mostrar pra vocês algumas coisas que eu peço pela internet, que vocês vão rir de mim. Mas calma, vou chegar ainda nesse ponto. E aí eu já comprei logo, porque quando acabou eu senti muita falta. E eu vi realmente o quanto eu amo essa gelatina, que é a Curly Gelatin da Soul Power. Ela é super fixadora. Então, pra fazer baby hair, pra fazer aquele penteado bem lambidinho, bem alinhado, ela é perfeita. E ela não resseca. Apesar de ser uma gelatina, ela nunca ressecou meu cabelo, nunca senti nada assim, né, de ressecamento. É um dos meus produtos favoritos pra fazer penteado. Não fico sem. E quando a minha acabou, eu senti muita falta. Tive que comprar outra. E aí, um que também acabou, entrou agora, tá entrando na lista dos acabados, tem um fiapinho ali no fundo ainda. Esta pomada fixadora da Kiss. Gente, eu vou ter que comprar outra, porque, nossa, já tô sofrendo. Essa daqui é pra você fazer um baby hair quase que permanente, entendeu? Você faz o baby hair não vai sair, você pode ter certeza. A gelatina segura? Segura, mas essa daqui é, tipo assim, até difícil de tirar o baby hair depois. Sabe? Então eu gosto muito de usar quando eu quero um acabamento bem assim, tipo, sabe? Fazer aquele baby hair assim caprichadíssimo que vai durar a vida inteira. E ela tem esse efeito bem modelador. Então, dependendo do penteado, do acabamento que você vai fazer, você usa ela e o negócio fica, sabe? Tipo, o cabelo fica do jeitinho que você colocar ali usando essa pomada. Ela é realmente muito, muito, muito potente. Ela até rende, viu? Eu usei bastante, usava assim praticamente todo dia. E ela rende porque a gente tem que usar pouca quantidade, senão pesa. Ah, essa aqui que tem um cheirinho gostoso, eu gosto. Então acaba que ela rende bastante e com certeza eu vou comprar outra porque eu achei assim maravilhosa. Esse olhinho aqui da Kerastase, eu também tenho usado bastante. Eu não uso no cabelo assim como um todo, mas eu gosto de usar pra acabamento de penteado. Então quando eu faço aqueles fiozinhos aqui, eu venho usando esse óleo e é essencial. Sério, aqueles fiozinhos, aqueles puxadinhos que eu faço assim, quando eu faço coque, tem que ter isso daqui, senão logo logo os fiozinhos vão ficando meio
creme, sabe? Porque eu uso o modelador, né? Pra fazer esses fiozinhos. Depois eu vou mostrar pra vocês o modelador que eu uso também. Aí depois do modelador eu venho usando esse óleo. Fica assim com acabamento perfeito. E ele é muito cheiroso mesmo. Nossa, o cheiro dele é tipo, também tem aquele cheiro de riqueza. Um cheiro assim, muito, muito bom mesmo. E aí, né, já que eu toquei no assunto do modelador, já vou compartilhar com vocês o que eu uso. Vocês sempre perguntam, vou compartilhar o modelador e o secador. Que é esse daqui, da Salon Line. Esse modelador é tão antigo que eu nem sei se ele existe mais, assim, se ele tá em linha. Até a logo da Salon Line aqui é uma logo bem antiga. Mas ele tá escrito aqui, ó, 410 Ionic. E o diâmetro dele é... Ah, tá, modelo 410 Ionic, 12 milímetros. Esse é o diâmetro dele, então ele é bem fininho. Então ele fica com um efeito natural. Claro que dá pra ver que é modelador, né, quando eu uso, dá um efeito diferente. Mas não fica tão discrepante, não fica tão... Porque às vezes a gente pega um modelador que tem o diâmetro, né, o milímetro mais largo, e acaba que fica um efeito muito diferente do cabelo. Então vai depender do seu tipo de cacho, da largura do seu cacho, pra você escolher também um modelador que fique mais parecido. Então eu gosto muito, muito de usar esse, como eu falei, super antiguinho, mas me atende muito bem até hoje. Então fica aí a dica pra vocês, esse é o que eu sempre uso. Se eu não encontrar alguma coisa que eu tô mencionando aqui, né, talvez por estar fora de linha ou por não achar pra comprar, eu vou colocar coisas semelhantes, tá? Porque, igual eu falei, esse modelador eu nem sei se ele existe mais, talvez ele tenha mudado a linha, não sei. O secador também, sempre que eu mostro ele, vocês perguntam de onde é esse aqui, da linha Essenza, da Multilaser. Ele é um secador portátil, bivolt. Gente, confesso que, às vezes faz falta um secador maior, um secador mais potente. Mas com o cabelo curtinho, esse daqui tem me atendido bem. Demora um pouco mais do que se eu tivesse com um secador grande, um secador potente? Sim, demora um pouco mais. Mas como o meu cabelo tá curto, ele tá funcionando, tipo, tá dando, sabe? Tá dando pra ir. Porque o meu secador maior estragou. E aí eu nunca levei pra arrumar, acho que não lembro nem se tinha conserto. E eu segui usando esse, né? E fui usando, tô usando até hoje. Então, sempre que eu uso, vocês perguntam. E tem essa questão da praticidade, que ele é pequenininho, ele é bivolt, então você pode levar em viagem e tudo mais. E apesar dele ser pequeno, ele tem uma potência assim até boa, sabe? Como eu falei, não é igual de um secador grande, mas eu consigo usar tranquilamente, né? Até hoje não vi a necessidade, assim, de comprar um maior. Então tem sido o meu secador do momento. E aí, uma escovinha que eu uso muito, gente, que até tá cheio de cabelo garrado aqui, porque eu acho difícil tirar os cabelinhos que vão garrando. Mas enfim. Essa escovinha eu comprei no mercado, já tem bastante tempo, e eu amo, gente, é o meu xodózinho pra fazer penteado. Uso sempre pra fazer aquele bem lambidinho assim, fica perfeita. E eu ouvi que tem pra comprar na internet, então talvez eu até compre uma nova. Achei desse mesmo modelinho pra comprar na Amazon, talvez eu peça aí de novo. Porque essa daqui eu comprei no mercado mesmo, não lembro a marca, mas eu lembro que eu achei uma igualzinha, idêntica, na internet, também tava com preço bom. Então vou deixar o link aí, a indicação pra vocês, e dizer que de fato é o meu xodó, eu amo essa escova. E aí tem também esse pente aqui que eu gosto bastante, que é um pente fino pra fazer penteado, pra fazer divisão, pra puxar, assim, algumas mechinhas, que eu também não fico sem, pra fazer aí os meus penteados. E aí, que eu falei que vocês iam rir de mim, né, de algumas coisas que eu compro, assim, aleatoriamente na internet, mas que tem a ver com coisa de cabelo, então eu vou indicar. Uma coisa que eu peço na Amazon, isso aqui, mas é porque eu tenho aquele negócio da assinatura lá do Amazon Prime, e aí o frete sai grátis, sabe? Tipo, teve um negócio que eu paguei R$3, com essa touca aqui, ó, que eu indico. Pago R$3, e tipo, chega aqui pelo correio, não tem frete e tal. Porque sabe aquele tipo de coisa que você sempre precisa, mas que você nunca lembra quando você chega no mercado? Pois é tipo isso aqui, é touca de banho, é rabicó. Então eu peço tudo pela internet, eu descobri essa praticidade. Então sempre que eu vejo que tá acabando, eu vou lá, peço, chega rapidinho aqui em casa, o frete é grátis, melhor do que ir lá no mercado e depois acabar esquecendo de comprar o negócio. Então eu tenho feito assim, compro os kitzinhos de elástico, compro os kitzinhos com touca, é tudo baratinho e muito mais prático. Essas liguinhas aqui eu também pedi esses dias, ó. Esse kit de liguinhas, eu gostei dessas porque elas são mais grossas. Elas não são aquelas super fininhas, ou elas são um pouco mais grossas. Então, pra fazer penteado no meu cabelo, eu consigo. E pra usar pra prender a ponta do cinto, isso aqui também funciona muito. Então, fica aí a dica pra vocês. E deixa eu ver o que mais. A escova que eu uso pra baby hair, direto vocês perguntam também qual que é. É uma escova de dentes, essa daqui da Cassis, eu acho que é isso. Claro que não é a escova que eu uso nos dentes, né? Mas enfim, ela não é uma escova específica
específica de Baby Hair, é uma escova de dentes, e eu gosto muito dela, uso sempre. E deixa eu ver o que mais. Ah, os grampos também eu tenho pedido, também pedido pela internet. É um kit da marca Marco Boni. Eu gosto muito das coisas da Marco Boni, essa mesma aqui, ó. A qualidade é muito boa, sabe? Então os grampos, eles realmente são muito bons. Então eu tenho comprado também pela internet. E favoritos de acessórios, tem duas coisas que eu quero indicar. A primeira é esse lenço, ele tá até com amarração aqui, ó. Gente, que lenço maravilhoso. É um lenço de seda, lindo, lindo, belíssimo, da Magnolia, em parceria com a Ju Bertelli. A Ju, muito querida, a gente já fez live juntas, né? Ela dá dicas sobre elegância, maravilhosa. E ela falou que ia me mandar um lenço da coleção dela. E quando chegou, eu fiquei apaixonada, já fiz penteado, já usei. E eu achei lindo, sabe? Eu tenho amado usar acessórios no cabelo. Então eu quero explorar mais desse lenço, sabe? Eu achei ele muito, muito, muito bonito. Então eu queria indicar aqui pra vocês. E outra coisa são essas presilhas que eu estou amando, gente. Essas presilhas são da Gemily. Essas aqui que eu achei muito estilosas, muito bonitas. Ó, tem várias nesse modelinho assim, ó, nesses tons mais neutros. Tem essas de pérola também que eu tô apaixonada. Essa daqui dourada, ó, de estilo corrente, é uma das minhas favoritas. Essa daqui também eu achei muito chique, muito estilosa. Essa também, ó. Enfim, eu tô amando essas presilhas. Ó, dá todo um charme, assim, deixa o look mais estiloso. Então, já quero aproveitar pra dar a dica pra vocês. Deu bastante coisa, porque tinha tempo que eu não gravava assim, né? Mas agora eu quero saber de vocês, quais desses produtos vocês já usaram, vocês ficaram curiosos pra testar, quais os produtos favoritos de vocês do momento e qual o tipo de cabelo de vocês também, pra gente conseguir trocar dicas. E é isso, um beijo, fiquem com Deus e até a próxima!